Hey kids, how are you today? Estão prontos para nossa aula? Let's go! Well, kids, na aula de inglês de hoje, a gente vai lembrar mais um pouquinho dos numbers. E aí, vocês lembram dos numbers que a gente aprendeu na aula passada? Do you remember? Tive uma ideia. Vamos lembrar dos números juntos para a gente poder fazer as atividades? Let's count together. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten. Ah, até aqui tá fácil, né? Eu sei que vocês se lembram. E os próximos, teacher? Bom, vamos lembrar juntos. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Agora nós lembramos dos numbers. Yeah. Vocês lembram que tinha até uma música que a gente aprendeu sobre os numbers? Vamos escutar ela mais uma vez para a gente praticar? Quero ver quem vai cantar junto. Vamos lá. Agora que nós já lembramos dos numbers, está na hora da gente pegar o nosso activity book. Esse aqui é white and green, branco e verde. White and green. Então, vamos pegar o nosso activity book e vamos abrir na página 29. Página 29, let's go. Olha só, pessoal. Aqui na página 29, nós temos alguns exercícios sobre os numbers. E nós temos que resolver eles juntos. Eu ajudo você. Let's go. Vamos começar pelo number one. O que a gente tem que fazer no number one? A gente tem que escrever qual o número que está faltando na sequência. Vamos lá. Nessa sequência, nós tínhamos o número 9. Depois tinha um espaço em branco. E aí o número 11. E qual o número que estava faltando aqui no meio? Number 10. Então, a gente escreveu aqui 10. Yes. Bom, então, pessoal, o que a gente tem que fazer é escrever o número que está faltando. Para ajudar vocês, eu vou deixar a sequência dos numbers aqui em cima, para vocês olharem e lembrarem deles. Bom, então, o que vocês vão fazer agora? Pausem o vídeo, tentem resolver o exercício sozinhos e depois deem play novamente. Vamos lá, pause o vídeo. Bom, agora que vocês já deram play novamente, vamos corrigir juntos? Olha só, no number 2 a gente tem 12, 13 and 14. Acertou quem escreveu? 14. No número 3, aqui no number 3, a gente tem alguma coisa que está faltando, depois 16 e 17. Ah,
Vamos olhar aqui na sequência. Ah, eu já sei. Acertou quem escreveu? 15. E no number 4, a gente tem 18, 19, 20. Ah, tenho certeza que vocês fizeram um ótimo trabalho. Vamos para o próximo exercício? Let's go! Vamos lá! No próximo, nós temos que contar quantas moedinhas são e circular a quantia correta. Então, olha só. Nesse daqui, a gente contou e a gente descobriu que tem 13 coins. Olha só, vamos contar juntos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Então, a gente circulou o number 13. Então, pessoal, para contar as moedas, para contar as coins, usem a técnica da teacher. Pode fazer um risquinho nelas, para vocês não se perderem na conta. E aí, quando vocês terminarem, vocês circulam o número correto. Então, vamos fazer do mesmo jeito. Tem pause no vídeo para tentar resolver sozinhos, ok? E depois vocês apertam o play novamente para descobrir se sua resposta está correta. Então, vocês têm que resolver o 2, o 3 e o 4 sozinhos. Vamos lá, contando as moedinhas. Pause o vídeo. Bom, agora que vocês já deram play novamente, eu imagino que vocês já terminaram. E aí, será que nós acertamos? Vamos conferir? Vamos contar todas as moedinhas do number 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Acertou quem circulou o número 14. Vamos para o próximo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 coins. Let's circle number 17. E agora o último. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18. Terminamos mais um exercício. Good job, kids. E agora nós podemos ir para o último exercise. Let's go. Olha só. No exercise number 4, a gente precisa pintar apenas o número de objetos que está indicado no quadro ao lado. Então, olha só. A gente tem aqui o number 8. E por isso a gente só pintou 8 coins, apenas 8 moedas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Então, agora a gente vai fazer o mesmo com os outros objetos. A gente vai ter que colorir apenas o número que está sendo indicado. Então, a gente vai colorir 11 bears, 14 books and 15 balls. Mas, olha, eu quero que vocês façam com capricho. Então, pausem o seu vídeo, que enquanto vocês vão colorindo aí, vocês podem colorir com calma e depois vocês dão play novamente para ver se suas respostas ficaram iguais às minhas, para a gente corrigir juntos, ok? E vocês podem usar a cor que vocês quiserem. Podem colorir os bears de pink, de brown, de blue, de red, a cor que quiserem, ok? Então agora, pause o vídeo para colorir os seus objetos com calma e depois dê play novamente. Vamos lá, pause o vídeo. E aí, como ficou de vocês? Ficou assim como o meu?
cores vocês usaram? Eu escolhi brown para os tênis, blue para os books and red para os balls. E aí eu pintei 11 tennis, 14 books and 15 balls. Tentei fazer caprichado, espero que o de vocês esteja bem caprichado também. Eu quero ver a foto das atividades de vocês lá no AVE, hein? Então, faça com capricho para eu poder ver depois como ficou caprichado. Bom, pessoal, agora, infelizmente, está na hora da gente close our book and say bye-bye, everybody! See you next class! Bye!